Segura que vem. Thank you.
Não digas a esta senhora porque ela é muito chique. Ela vem lá das chiquezas de Paris. É? Paris da França. Eu vi logo. Pega lá o palmo. É que esta senhora que olha, vamos lá. Tirar os demónios desta gente toda. Está tudo cheio de demónios. Amém. Ai, Deus, que Deus nos abençoe. Amém. O senhor está aí a fazer o quê? Satanado! Satanado! Anda a falar! Satanado! Onde já? Em nome do Pai, do Filho, de São Gonçalo, que Deus te proteja, meu filho! Amém! Ai, agora! Ai, agora! É aqui! Aqui! Toma! O senhor está a vender banha da cobra ou o que é isso? Não, senhor. Isto aqui é para ser uma pequena demonstração. Isso é que a gente estava à espera. Isto é uma cobra. Tem aqui uma cobra que foi capturada no Brasil, na Serra da Amazónia. É que esta cobra consegue cantar o hino nacional de 3 países assobiando. Já andou por vários países. Mas como é que, senhoras, que não têm medo de cobras, é verdade ou não é? Tem medo de cobras? Não. Tem. Por isso. Eu pego. Vou passar à apresentação. Eu chamo Anastácia Anacleto, sou sócio-gerente da firma, como Anastácia Companhia Limitada, que fica à sua serra, situada ali na rua, Cândido Reis, número 25, Conto Fome 12. E estou aqui em representação da nossa casa para apresentar um novo produto que apareceu cá em Portugal. Para todos pensarem que eu sou aqui o Aldrabão ou sou o vendedor da banha da cobra... Ninguém está a pensar isso. Eu posso dizer que eu tenho uma autorização da Câmara Municipal de Amarante. Tem, sim, senhor. Por edital, está aqui, está assinada pelo Presidente António Lago Cerqueira. Está, sim, senhor. E diz aqui assim, eu, António Lago Cerqueira, Presidente da Câmara de Amarante, autorizo o senhor Anastácia Anacleto, sócio-gerente da firma Casa Anastácia e Companhia Limitada, a usar terrado público dentro do Conselho de Amarante, numa superfície de 4x4 metros. Em ruas, com ou sem passeio, de forma que não impeça a circulação de vacas, bois, burros e outras bestas de cargas, assim como carros movidos a motores e a prisão de animais. Pode comercializar todos os produtos, inclusive a banha da cobra, exceto produtos explosivos ou similares que possam pôr em perigo a segurança da população. Por ser verdade, subscrevo o presente edital, a bem da nação e do povo de Amarante. Amarante, 27 de junho de 1919. Oh, senhora, o que é que a senhora está aqui a fazer? Mostrar? Está a assinar o António Lá Cerqueira com o respectivo seu braço. Ora, o que é que estamos aqui a nós a fazer? Nós estamos a vender um produto que pela primeira vez está a ser lançado cá em Portugal através da nossa casa, a Casa Anastácio. Um produto que foi inventado, foi tratado nos laboratórios da Afrodita em Paris. E esse produto foi altamente comercializado e falado em todo o mundo. E os jornais aqui da Amarante também falaram acerca disso. Chama-se o quê? É um protetor solar feito à base de leite de canela. Eu posso-vos mostrar os jornais aqui da região. Falaram todos nisso. Por exemplo, o jornal Ecos de Valdetano quer dizer aqui revolucionário produto cosmético para as damas e cavalheiros. Leite de canela vendido na Casa Anastácia. O jornal do Tâmega, na sua edição de 12 de maio de 1927, também diz que Casa Anastácio vende leite de canela. Beleza das mulheres amarantinas, mais sofisticado. Ainda mais algo que tem aqui outro jornal, que é o Correio da Tarde. Na sua edição de Amarante, 27 de junho, grande descoberta, leite de canela protege a pele. Muito bem. Ora, este produto tem sido utilizado há muitos anos, há milhares de anos, pelos egípcios, pelos persas, pelos visigodos e ultimamente está a ser utilizado cá em Portugal. Vistiquinhos também. Esse produto é um produto, é um protetor solar que eu vou já mostrar a Vossas Excelências. Não tenho medo. Só vou pôr a anelinha para dentro para ela não fugir. Este produto que podem ver é um protetor solar, tem fator 15, chama-se Maré Viva e é feito à base de leite de camelo. Nós estamos a lançar para bebês cânhamo este produto, há um preço simbólico de 2.500 reis e que pode ser comercializado não só aqui no nosso gatinho! Portugal, 2.500 reis! Exatamente! E assim que também ali na nossa agência, na nossa loja. E a senhora deve estar equivocada quanto aos até que eu tenho ela o preço, posso dizer,
que o nosso produto que é de embalagem de 500 reis, se for em dólar, custa 50 cêntimos. A minha sogra, a sua sogra, quando começou a utilizar este produto, porque eu estou nova, tão nova, que eu agora não sei com qual é a isonomia, com a mulher ou com a sogra. Durma que vais tomar uma de cada lado para aquecer. Exatamente, também é de fazer isso. É só para aquecer. Isso é um produto, isso é mesmo. Isso é mesmo protetor. Já agora vou mostrar aqui, não sei o que é que se passa aqui, vou mostrar eu aqui para esta máquina, não sei o que é isto. Portanto, isto é mesmo protetor solar, fator 15, pode ser usado na praia. Este aqui. Isto para o corpo todo chega a uma coisa, não chega a nada. Ora bem, olha, por isso está com os maiores. Há uma forma de tomar isto que é para o corpo todo, sabe como? É exatamente como se utiliza os sulfatos sistémicos na vida. Regra-se a vida e entra para a vida toda. É mesmo já por fora, se der tempo a boca abaixo, ele vai passar por todo o corpo. Isso lhe prometo. E já sabe, quando quiser mais produtos, nós temos até cremes barbear para o cavalheiro. Para o cavalheiro, aí temos cremes barbear na nossa loja ali na Rocando Zé, no 25. Precisa de tudo para carecas. Mas não, por acaso também dá para si. Porque tem muita pele exposta, está a apanhar sol. Logo, imediatamente pode trazer. Eu só que você. Deixo também este produto. Obrigado, este que pode utilizar. Pode estar mesmo na realidade, que quiser mesmo protetor solar. Porque o chapéu fica mais barato. Thank you.
quando me teve, ela dava gritos de pele. Minha mãe, quando me teve, ela dava gritos de pele.